Trabalhando o vestido Anne Brilho, o vestido vermelho brilho, melhor falando, que é do site da Círculo, e que eu estou trabalhando aqui com esse lilás. Nessa aula, você vai fazer comigo essa parte aqui, ó, do entremeio, essas metades também, e eu vou ensinar de duas formas. Por quê? Quando eu terminei de fazer toda a união dele, fui olhar na peça original, né, na foto da peça pronta, era diferente a união. Não era do jeito que aparecia exatamente lá no gráfico, com uma terceira carreira aqui, de arcos. Ele era de união direta. Então, eu tive que fazer essa outra gravação, caso vocês queiram fazer. Então, você vai optar se vai fazer do jeito que eu fiz aqui, tá? Que eu achei muito lindo e decidi que eu não ia mudar. Ou se você vai querer fazer aqui, ó, no original. E eu ensino das duas formas, tá bom? Você também vai aprender a fazer essa base. E a aula vai até a parte aqui, ó, dessa barra, tá? Porque já ficou muito grande e eu tô sentindo muita dor pra ficar muito tempo mexendo no mouse ou no celular editando. Então, pra eu conseguir terminar de editar a tempo pra que vocês consigam trabalhar aí, eu precisei dividir. Porque essa aula ia ficar com muito mais de uma hora. E a parte aqui, ó, das alças que já estão gravadas, faltando apenas editar, vai estar disponível pra você na segunda-feira, tá bom? E aí, depois disso, até o final da semana, a parte de baixo da saia. Porque eu já vou começar a gravar no domingo, se Deus permitir. Então, é isso, tá? Qualquer dúvida, deixe nos comentários ou pode me procurar no Instagram, @crochêsdaletícia. Lá eu consigo te responder melhor, inclusive, com alguma foto ou vídeo, se precisar. Tudo bem? É isso. Bora pra aula? Então, vou tá fazendo aqui, primeiramente, o acabamento antes de continuar. Eu já estou fazendo aqui os meios, ó, pra adiantar. E também porque eu precisava testar bastante antes de ensinar pra vocês. Já que eu não vou tá ensinando ele com essa linha, não tem problema nenhum, né? Então, ó, eu passei aqui um fio pela agulha de costura, e aí eu vou voltar aqui, ó, na parte de trás dele. Você vai fazer o acabamento como você julgar melhor, tá? Mas eu vou passar ele aqui, ó, tem aqui, ó, cabecinha do ponto, tá vendo? Aqui por trás. Então, eu venho aqui, passo minha agulha aqui, ó, por dentro, e eu conduzo ela aqui, ó, pra esses pontos aqui, ó, por trás. Tá vendo? Puxo bem... Pra garantir, eu vou voltar de novo, ó. Não volto pelo mesmo lugar, senão eu tiro o que eu fiz. Eu volto aqui, ó, um ponto depois, que aí ele vai ficar aqui bem preso, tá? E aí, eu conduzo aqui, ó, um pouco mais pro outro lado, desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Aí, agora, quando eu puxar, ele vai ficar bem preso, ó. Tá vendo? Pronto. Agora, aqui eu já posso cortar. Ele não vai sair aqui quando lavar a peça, não vai sair com uso, não vai sair com nada. Então, faça os acabamentos aí, e agora nós vamos fazer as nossas rosetas aqui. Então, vamos iniciar, vou dar aqui uma laçada na agulha. E agora, eu vou fazer quatro correntinhas. Faça elas folgadinhas, para eu trabalhar aqui nesse meio. Se você já sentir muita dificuldade em trabalhar com tão apertadinho, você pode fazer cinco ou seis. Mas quatro fica melhor, que fica menorzinho aqui o centro. Subo três correntinhas, dou uma assada na agulha, vou trabalhar aqui pontos altos, já conduzi o fio inicial, fino foi ótimo, né? O fio inicial pra gente fazer o acabamento dele. Terminando aqui, ó, esse centro, você pode cortar o excesso de fio que sobrar. Então, já temos três aqui, eu preciso trabalhar aqui 20 pontos, contando com as três iniciais que eu já fiz. Então, volto com vocês quando eu estiver aqui com 20 Então, tô aqui pontos. com 20 pontos, terminados 20 pontos, eu vou fechar aqui na terceira correntinha do início, um ponto baixíssimo, e vou agora aqui fazer apenas uma corrente, e vou introduzir no mesmo lugar da finalização a minha agulha, puxo a laçada e faço um ponto baixo. Agora, eu vou fazer 11 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis... 7, 8, 9, 10, 11.
Volto aqui, ó, no próximo ponto à frente. Deixa eu observar bem aqui o que eu tô fazendo. Porque quando a gente grava, a gente perde um pouquinho noção de espaço. Você não vai pular nenhum ponto. Para todos os pontos baixos, você vai fazer sempre um ponto no ponto seguinte, tá? Novamente, eu subo 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. E agora, aqui, eu vou fazer no próximo ponto alto à frente, não pulo ponto, um ponto baixo. Então, nós temos aqui o que seria a primeira quina, tá? Depois que a gente faz de 2 com 11, nós vamos fazer 3 com 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Venho no próximo ponto à frente e faço ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No próximo ponto alto à frente, faço ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. No próximo ponto alto à frente, faço ponto baixo. Depois que eu faço 3 de 7, eu volto a fazer 2 de 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não precisa folgar, não, as correntinhas, tá? Faça na sua tensão normal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Eu volto aqui, ó, no próximo ponto à frente e faço ponto baixo. Agora que eu fiz 2 de 11, volto a fazer 3 de 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No próximo ponto à frente, eu introduzo e faço ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É só isso, viu, gente? Vocês vão repetir. Fazer aqui o último de 7, 4, 5, 6, 7. E agora eu já faço 2 de 11, vê? É bem simples. Sempre depois de 2 de 11, 3 de 7, você vai ficar, ó, com desses de 2 de 11 aparecendo 4 vezes, tá bom? Então, você vai continuar aqui, ó, até chegar aqui ao último ponto. Quando chegar aqui no último, eu volto com vocês. Então, aqui pra mim só tá faltando agora o último. Ele vai dar certinho se você fez exatamente as 20 correntinhas, tá? Então, aqui, ó, tenho 2 de 11, 3 de 7. 2 de 11, 3 de 7. 2 de 11, 3 de 7. 2 de 11 e os últimos 3 de 7. Sendo que o último, nós não vamos fazer ele inteiro. Nós vamos fazer já de forma que nós vamos continuar aqui do meio, tá? Então, vou subir aqui 3 correntinhas apenas, dou 2 laçadas na agulha, e eu vou vir aqui, ó, no meu primeiro ponto baixo, eu introduzo no meio dele, e vou fazer aqui, puxar a laçada. Eu vou fazer o ponto duplo, tiro um, tiro dois, e tiro o último, que eu já tô aqui na parte de cima. Aqui mesmo, eu só vou fazer isso, passo minha agulha por baixo, puxo a laçada e faço um ponto baixo. Vou fazer 2 correntinhas e nós já vamos iniciar a nossa emenda. Então, ó, nós temos aqui o nosso motivo, que eu fiz aqui a nossa amostra para ensino. Então, vamos começar a unir. Eu coloquei aqui, ó, as emendas, né? O lugar de fechar para a parte de baixo. E eu vou fazer dessa forma também. Eu vou estar sempre unindo, começando a partir da parte de baixo, para a emenda ficar sempre para baixo da peça, não aparecendo para a parte de cima, tá? Tanto faz, gente. É porque é coisa minha, eu gosto de fazer assim, mas se você achar que não precisa ser assim, também não precisa. Você faz como quiser. Então, eu vou virar ele desse jeito. E as nossas emendas serão nesse picôzinho aqui de fora, que nós deixamos de trabalhar, nesse central, nesses aqui. Então, nós temos 3 para unir. 1, 2 e 3. Então, nós vamos começar. Estamos aqui com as 2 correntinhas. Você já sabe que você vai trabalhar esses 2 picôs aqui, ó, que ficaram para dentro, e mais esse central. É apenas união, é apenas nesses 3 aqui de cada lado. Então, eu vou pegar ele aqui, o primeiro, vou puxar ele aqui para mim, de forma que eu vejo o avesso. Eu introduzo minha agulha no meio dele e puxo aqui por dentro direto, tá? É só isso, a união mesmo. E agora eu faço 2 correntinhas para voltar. Venho aqui, ó, no meu primeiro de 11 correntinhas e faço ponto baixo. Faço 2 correntinhas e eu vou agora pro central aqui, ó. Tenho os 3 picôs, eu vou no central, introduzo minha agulha e vou puxar a laçada aqui por dentro. Faço 2 correntinhas
e volto no de cá para eu fazer o ponto baixo no próximo de 11. Faço duas correntinhas e aqui o último desse lado que eu vou fazer a união é esse daqui, que é da união aqui entre os dois motivos. Introduzo a minha agulha nele, puxo a laçada por dentro direto, faço duas correntinhas. Agora eu venho aqui, ó, para os de 7 correntes. Então nesse primeiro aqui eu vou fazer o ponto baixo. Para os próximos também, você não faz correntinha entre eles, eles não têm união com a peça, tá? Então é só passar a agulha, puxar a laçada e fazer o ponto baixo. Passa a agulha por baixo dele, puxa a laçada e faça o ponto baixo. Ele vai ficar assim, ó, os três juntinhos. A união só vai acontecer nesses dois de 11 aqui. Então, faço duas correntes agora e venho para cá, ó, pro primeiro desse lado aqui, que é o que sobrou aqui para dentro da nossa união. Então, puxo minha laçada por dentro direto, faço duas correntinhas e venho para cá, ó, meu de 11 e faço ponto baixo. Faço duas correntinhas, venho pro picô aqui central, introduzo a agulha, puxo a laçada por dentro direto, faço duas correntinhas, volto pro de 11 e faço ponto baixo. Novamente, faço duas correntinhas, venho pro próximo aqui, ó, da união entre eles, vou puxar aqui por dentro direto, faço duas correntinhas, vai virando aí o seu trabalho. E agora temos aqui os de 7. Nesses de 7, eu vou fazer apenas ponto baixo. Um, dois, três. Deixa eu já abrir aqui para você ver essa parte de baixo aqui que foi unida, como é que está. Então, aqui nós não temos união nesses aqui, tá? Esses não têm união. Temos união apenas aqui, ó. Nesses de 11, que vai estar unido aqui. Vai estar desse jeito. É desse jeito mesmo que ele vai ficar. E nós vamos agora estar continuando, para que você não tenha dificuldade aí para fazer essa rosetinha aqui dos meios. Então, faz aí duas correntinhas e vem cá, ó. E você vai fechar aqui com ponto baixíssimo, puxa aqui a laçadinha por dentro direto. Opa! Faço duas correntinhas e volto cá, onde eu vou fazer ponto baixo. Duas correntinhas. Como o nosso vídeo agora, a segunda parte, basicamente apenas esses meios e as alças, eu resolvi fazer ele todo aqui no vídeo com vocês. Que é para quem é iniciante ficar bem segura mesmo e conseguir realizar tranquilamente aí na sua casa. Então, veja, não tem mistério nenhum, é bem simples, é somente ter atenção. Já fiz aqui, ó, três lados de união, falta apenas o último. Você sabe que aqui, ó, você não trabalha união, apenas trabalha pontos baixos. Feito aqui os pontos baixos, faço duas correntinhas e volto para minha união. Agora eu tenho o último lado aqui para unir. Venho aqui, ó. Puxo direto, faço duas. Veja que é rapidinho aqui esse processo, esse meio para você fazer e unir. Eu tô fazendo aqui conversando ainda com vocês e eu já tô terminando em 4 minutos, tá? Então, você aí fazendo em casa, tranquilo, vai ser rapidinho que você vai terminar essa parte do casaco. Faz mais duas correntes. Agora é o último, tá? Esse daqui que tava faltando. Eu vou introduzir minha agulha, vou puxar a laçada, vou encerrar, vou fazer duas correntinhas. Deixa eu virar aqui, ó. Tá vendo? Agora eu tenho isso aqui ainda para terminar, ó. Não tenho mais união, mas ainda tenho aqui o que trabalhar. Então, eu venho aqui no primeiro, faço ponto baixo. Venho aqui no segundo, faço ponto baixo. E agora, eu tenho aqui o meu terceiro, que foi a minha inicial. Então, nesse terceiro, eu introduzo a agulha. Ó. E puxo a laçada aqui por dentro direto.
corto minha linha e encerro esse trabalho. Tá? E aqui nós temos a roseta que vai fazer o meio da nossa peça, tá? Ela fica desse jeito aqui, ó. Ela não vai esticar muito, não vai ficar muito aberta, tá? Vai ficar desse jeito. Então, você vai fazer isso aí para todos os espaços. Onde tiver um espaço desse daqui, você vai virando a peça que você vai conseguir ver. Você precisa preencher tudo antes que nós façamos também para essa parte aqui, ó. Que nós vamos deixar tudo quadradinho, tá? Vamos fazer também na parte de cima e na parte de baixo da peça. Bom, após terminar toda a parte desse entremeio da blusa, eu descobri que não é exatamente assim com essa última carreira em correntinhas que você faz ele. Apesar de estar lá no gráfico, na execução não é assim. A união aqui é direta. Então, para quem quiser fazer exatamente igual a peça original, eu vou estar ensinando agora a segunda forma de fazer, mas eu vou manter essa daqui porque eu já fiz em todos, tá bonito, eu gostei e não vou mudar, tá? Então, vamos iniciar a segunda forma. Você novamente vai fazer aí quatro correntinhas. Temos aqui três, quatro. Vou fechar aqui, ó, com um ponto baixíssimo e vamos subir três correntinhas. Dou uma laçada na agulha e vou trabalhar aqui mais 19 pontos altos. Então, nós vamos fazer aqui 20 pontos no total, tá? Faça aí os seus 20 pontos altos e te encontra ali no final. Fiz aqui as 20 correntinhas, vou fechar aqui na terceira do início. E nós vamos começar já direto a nossa união. Então, vou pegar aqui o meu motivo. Eu vou começar também, tá? A fazer a união por aqui ou aqui. Acho melhor começar aqui, porque vou começar com os dois de 11. Então, vou fazer aqui uma correntinha. Porque agora, gente, os dois de 11 vai ficar aqui, ó, nesses aqui, tá? Faço ponto baixo e vou fazer aqui cinco correntinhas. 3, 4, 5. Serão cinco para ir, cinco para voltar e uma que será de união, que será o ponto baixíssimo. Então, venho aqui, ó, na que eu vou unir, puxo ele aqui para cima. E vou introduzir minha agulha e puxar a laçada direto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco e volto pro lado de cá. E vou fazer o ponto baixo aqui, ó, exatamente no próximo ponto à frente. Não pule nenhum ponto. Então, novamente, um, dois, três, quatro, cinco e vou para o próximo, tá? Deixa eu abrir um pouquinho aqui. Tem um outro aqui, ó, do outro lado. Cuidado para você não se perder aí. Introduz nele e fecha aqui o ponto. Um, dois, três, quatro, cinco. E eu venho agora pra cá, onde eu vou fazer o ponto baixo no próximo ponto à frente. Opa! Agora, eu tenho aquelas três de sete que eu vou emendar aqui, ó. Então, eu vou fazer agora apenas três correntinhas, que serão três para ir, três para voltar e uma de união. Venho no meu primeiro picô. Agora, nós vamos unir em todos os pontinhos do picô. Faço mais três para voltar e faço ponto baixo. Novamente, um, dois, três. Vou aqui agora no picô central, introduzo e fecho aqui por dentro direto. Uma, duas, três e volto para cá. De repente, começou a chover muito forte aqui. Não sei se dá para vocês ouvirem aí. Um, dois, três, e eu vou aqui pro último, olha. Pronto. Mais três e volto pra cá. Agora, nós vamos de novo pra aquele maior. Deixa eu virar aqui. Deixa eu ver se consigo abrir pra você enxergar aqui o que é que tá acontecendo. Então, a gente fez isso aqui até agora. Agora, nós vamos de novo aqueles dois de 11 que vão ser emendados aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, e vou pegar cá a pontinha. Introduzo nela, puxo a laçada, um, dois, três, quatro, cinco, volto pra cá, onde eu vou fazer o ponto baixo. Novamente, um, dois, três, quatro, cinco, volto pro lado de cá, e novamente eu fecho aqui dentro direto. Um, dois, três, quatro, cinco, e volto pro outro lado de cá, onde eu faço o ponto baixo. Agora, nós vamos voltar pro de três. Um, dois, três. E a gente vem aqui, ó, nesse picô que ficou aqui sobrando. Então, nós vamos fazer nos três. Emenda aqui o primeiro. Um, dois, três e ponto baixo. Um, dois, três. Volto pro central.
Um, dois, três. Volto pro meu ponto aqui. Um, dois, três. E vamos fazer esse próximo também. Um, dois, três. Volto pra cá. É bem simples, né? E aqui, ó, já essa parte aqui já tá ficando toda fechada, tá vendo? Agora nós vamos voltar pro que seria de 11, que você sabe que é 5 pra ir, 5 pra voltar pra fazer aqui. Então, 1, 2, 3, 4, 5. E eu pego esse picô aqui. 1, 2, 3, 4, 5. E eu volto pra trabalhar cá. 1, 2, 3, 4, 5. E eu venho pro próximo aqui. Deixa eu ver se tô pegando certo. É ele mesmo. Um, dois, opa. Três, quatro, cinco. E eu venho pra esse outro lado de cá. Agora pro de três. Um, dois, três. E nós vamos trabalhar nesse picô aqui. Nesses três picôs. Um, dois, três. E volto pro lado de cá. Um, dois, três. Venho pro central. Um, dois, três. Volto pra cá fazer o ponto baixo. Ainda falta um de três aqui. Ainda temos um picô aqui sobrando. Um, dois, três. E volto pra cá. Vamos ver novamente aqui no macro como é que ele tá. Pra você se entender aí. Tá? Ele vai ficando desse jeito aqui o desenho. Agora nós só temos pra unir esse canto aqui, tá? Que agora vamos começar com os de cinco correntinhas. Que aqui nós já fizemos os três de que seriam de sete. Que você sabe que é três para ir, três para voltar e um que é o de união. Então, um, dois, três, quatro, cinco. E eu venho para de cá. Faço a união. Um, dois, três, quatro, cinco. Volto aqui para minha peça. Um, dois, três, quatro, cinco. Volto pro lado de cá para fazer a união. Um, dois, três, quatro, cinco. Volto pra cá e faço o ponto baixo. Agora nós temos apenas os de três aqui para unir. Um, dois, três. Deixa eu virar ele aqui. Façam aí, gente, com paciência e com atenção, tá? Coloca no ritmo mais no 0,75, caso você ache que eu tô explicando rápido pra você, tá? O YouTube permite que você altere aí a velocidade do vídeo, para mais ou para menos. Então, altere aí a velocidade de acordo com o que você gosta, tá? Em geral, eu aumento a velocidade dos vídeos no YouTube, porque eu sou impaciente. Mas, para quem gosta de mais lento, você pode desacelerar o vídeo e eu vou ficar mostrando o trabalho de forma que você goste mais, tá? Então, agora aqui é o último. Faço três correntinhas. E vou aqui, ó, no meu ponto inicial, introduzir a minha agulha, puxar uma laçadinha aqui dentro direto. E aí eu posso cortar e encerrar. Então, aqui, ó, ele vai estar desse jeito. Aí vocês escolhem o que é mais fácil para você, o que você acha que vai ficar mais bonito, o que vai ser mais prático, e você vai decidir o que é que você vai querer fazer como união para esse meio. Opa! O importante é que esse meio fique fechado, tá? Então, você vai fazer isso para todos os espaços que você tiver aí. Onde tiver um espaço entre quatro motivos, você tem que colocar um desse aqui no meio, tá? Ou do primeiro que eu lhe ensinei. E aí, depois que você fizer isso, você volta aqui, porque nós vamos também fazer a mesma coisa agora na parte de baixo e na parte de cima da peça. Então, nós vamos começar aqui as metades, tá? Para fechar a parte de baixo e de cima, dê a laçada aí inicial e faça quatro correntinhas. Feitas as quatro correntinhas, você vai fechar aqui o círculo, mas nós não vamos trabalhar em círculo, tá? Aqui é só para iniciar que é necessário. Você vai fazer três correntinhas para subir, vai dar uma laçada na agulha, vai vir dentro desse círculo, já conduzindo o fio para acabamento, e vai fazer aqui mais 10 pontos altos, ficando com 11, contando com as correntinhas iniciais, tá? Então, vou fazer 10 pontos aqui, você não fecha, tá? Quando terminar aqui, se você tiver com 11 pontos, contando com as três iniciais, eu retorno. Então, já estou aqui com 11 pontos, contando com as três correntinhas iniciais, e a união ali também será direta.
eu vou fazer aqui uma correntinha, virar o trabalho e vou fazer um ponto baixo aqui nesse meu primeiro ponto. Aqui agora eu vou fazer 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou pegar cá o meu trabalho, tá? Então, ele vai estar desse jeito aqui, ó, os espaços pra você, certo? Pra quem estiver aí trabalhando, né, aqui é uma amostra, vai ter mais pontas aqui, você vai estar só com 2 aqui e um aqui dentro sobrando. Então, você vai ter 2 e um sobrando, tá? Que vai ser equivalente ao que ficou aqui. Então, esse daqui, ó, é o que ficaria sobrando aqui, que nós unimos. E esse daqui seria o equivalente a esse que ficou sobrando, o picô isolado que ficou do outro lado. Então, para que você se sinta seguro, você conta aqui a partir do centro, tá? 1, 2. Aqui nesse segundo, nessa pontinha daqui de dentro, é que nós vamos iniciar a nossa união. Então, fiz 5 correntinhas, venho nele, tá vendo? Puxo ele aqui pra cima, vou introduzir nele a minha agulha e vou puxar aqui por dentro a minha união direto. Faço 1, 2, 3, 4, 5 e volto cá pro meu trabalho para fazer o ponto baixo. Agora, eu vou trabalhar os de 3. 1, 2, 3 e venho pra cá, onde eu vou fazer a minha união nesse picô. Então, introduzo nele, puxo a laçada por dentro direto e faço mais 3 correntinhas. Feito elas, volto pra cá, onde eu vou fazer o ponto baixo. Novamente, 1, 2, 3 e eu venho cá pro picô central. Nele, eu introduzo minha agulha, puxo a laçada por dentro direto, faço mais 1, 2, 3 e volto pro lado de cá, onde eu vou fazer o ponto baixo. Novamente, 1, 2, 3, venho aqui, ó, pro meu último picô e faço o meu ponto baixíssimo, fazendo umas 3 correntinhas para voltar e fazendo o ponto baixo aqui no próximo ponto à frente. Você não pula nenhum ponto. Agora, eu vou trabalhar as de 5 correntinhas, porque nós vamos unir nesses aqui. Então, 1, 2, 3, 4, 5. E vou vir fazer aqui a minha união. Então, venho aqui, ó, puxo aqui por dentro, puxo direto, faço mais 1, 2, 3, 4, 5 e faço ponto baixo aqui. Novamente, 1, 2, 3, 4, 5 e faço o meu ponto aqui, ó. Opa. 1, 2, 3, 4, 5 e eu faço aqui o ponto baixo. Agora, nós temos aqui, ó, o de 3. 1, 2, 3 e vou unir aqui. 1, 2, 3 e eu volto pra cá. 1, 2, 3 e eu venho aqui, ó, no central. 1, 2, 3 e eu faço o ponto baixo aqui. 1, 2, 3, eu vou fazer aqui o último. 1, 2, 3 e eu vou fazer o ponto aqui, ó, nesse ponto. Agora só temos as 3 correntinhas, que é o nosso último para emendar. Deixa eu abrir aqui e você já vê. Então, ó, ficou a mesma coisa do que eu trabalhei aqui. Nós temos aqui a de 5, temos os de 3, temos as de 2 de 5, de 3 e finalizamos aqui com o de 5. 5 para ir e 5 para voltar. Então, vou fazer agora 1, 2, 3, 4, 5 e vou vir fazer aqui o último, que é só esse aqui de fora, tá? Introduzo nele, puxo a laçada direto, 1, 2, 3, 4, 5. E eu venho aqui, ó, nas 3 correntinhas iniciais, introduzo minha agulha, puxo a laçada aqui por dentro direto, e agora eu posso cortar o meu fio e tá encerrado isso aqui. Você vai fazer dessa forma, que é a forma que eu também estou fazendo aqui, tá? Para essa base. E onde tiver essa abertura, você precisa fazer desse jeito. Ele vai ficar assim. Esse fio aqui que sobrou, que você conduziu por dentro, você já pode cortar o excesso. Esse aqui depois você vai conduzir aqui. Ou com a própria agulha de crochê, ou com a de costura, para facilitar. Você conduz aqui por dentro desses pontos da primeira carreira, para ele ficar presinho, tá? E você vai fazer os acabamentos da mesma forma aqui, nesses de cima. Você puxa o fio aqui para dentro e conduz aqui dentro desses pontos, tá?
E aí, você já tá com a peça toda quadradinha, em cima e embaixo, tá? Então, faça aí, tanto na parte de baixo quanto na parte de cima. E quando o meu também estiver todo pronto, nós Então, voltamos veja pra... aqui, eu terminei de fazer todas as metades do jeito que eu ensinei, tá? Então, tá desse jeito aqui na parte de cima e na parte de baixo. Já fiz também o acabamento de linha. Tá todo retinho. Porém, agora tem uma outra fase ali no vestido, que não tá descrito na receita, mas que você consegue visualizar na peça pronta, que eles fazem aqui uma carreira de ajuste antes de fazer a carreira de pontos baixos. É como se fosse aqui uma carreira de pontos altos, tá? E aqui onde tem ainda esses picozinhos aqui é de ponto baixo. Aí talvez aqui seja de meio ponto alto. É uma boa questão. Meio ponto aqui e ponto baixo aqui, provavelmente. Eu tô chutando o que é que foi que ela fez, porque não tá descrito na receita. Então vamos tentar aqui e ver se vai ficar igual. Deixa eu ver aqui um lugar que vai ficar melhor. Aqui, ó, nesse ponto. Que aqui é um picô que foi unido. Aqui vai estar mais firme pra eu fazer aqui o ponto inicial. Então, puxa uma laçada, que é como eu costumo trabalhar. Você pode dar um nó inicial aí. Vou puxar aqui por dentro. Vou subir três correntinhas. Eu acho que é. E eu venho aqui, ó, nesse outro ponto na lateral aqui e vou fazer ponto alto. Laçada na agulha, no próximo espaço aqui, ó. Já faço aqui, ó, pegando a corrente, eu faço ponto alto. Vou fazer duas correntinhas para dar um espaçamento aqui e vou fazer novamente, porque foi assim que eu tive a impressão que foi feito, que não foi feito direto. Na base, sim, dá pra ver que é de pontos altos direto. É todo preenchidinho, mas na parte de cima, não, você vê ali um espaçamento entre os pontos. Só que ele não pode estar criando aqui um babado. Peraí, então. Deixa eu colocar só um ponto aqui no espaço. Um ponto já aqui, sobre esse ponto. E um ponto aqui. Pra ficar assim, ó, retinho, sabe? Uma, duas correntinhas. Agora eu venho aqui, ó, no miolo. Venho aqui nesse ponto lateral. E nesse outro aqui. Faço duas correntinhas e vou aqui pra corrente. O fio, não fica aqui no meio me atrapalhando, não. Depois eu faço o acabamento. E vou fazer mais três pontos. Eu tenho que ficar trabalhando assim, três pontos e faço dois. E deixo bem separadinho assim, ó, pra ele ficar bem retinho entre eles. Faço mais dois. E aí, ó, já vem aqui em cima, tá vendo? Então, eu vou fazer meio ponto. Deixa eu ver se meio ponto vai ficar bom, se ponto baixo ficaria melhor. Meio ponto é só tirar tudo junto, tá? Acho que fica boa a altura, tá vendo? Que é pra manter a mesma altura. Faço uma correntinha de separação e vou pro próximo picô. Porque a ideia não é fechar aqui, tá? Pra não apertar na parte dos seios. Agora, eu faço duas correntinhas, porque eu já venho pra cá, ó. E eu tenho todo esse espaço, então, eu vou pular esse. A partir desse ponto aqui, eu volto a trabalhar. Aí, trabalho três pontos seguidos. Fazer duas correntinhas. E aí, aqui no picô, eu vou fazer meio ponto, é só tirar todo mundo. Faço uma corrente, dou uma laçada e venho pro próximo picô, onde eu tiro tudo junto. Então, vai ficar desse jeito, ó. Tá vendo? Onde eu tenho aqui o picô, eu fiz meio ponto e uma correntinha de espaço. Aqui, ó, entre os picôs, que temos aqui o motivo, eu trabalhei dessa forma aqui, trabalhando duas correntinhas e dando um espaçamento grande, equivalente às correntinhas, que isso aqui não é pra embabadar. Deixa eu ajeitar esses pontos aqui. Tá? Que é só pra fazer aqui um ajuste, pra ele ficar retinho, mais ainda, pra gente trabalhar aqui agora em cima, quatro carreiras de pontos baixos. Então, eu vou dar a volta na peça, gente, porque toda a peça aqui, ó, tem a mesma quantidade de pontos. Então, com base nesse primeiro que você fez, você vai fazer os próximos. Volta nesse primeiro que você fez, olha qual foi o espaçamento que você deu pra você repetir pros próximos. Isso não pode criar um babado, mas também não pode ficar fechando, tá? Que aqui, ó, é a abertura dos seus seios. Então, não pode fechar. Terminei aqui, ó. Fica bem retinho, tá vendo? Você vai distribuir aí de acordo com a tensão do seu ponto. Essa distância que eu coloquei aqui, pode ser que para quem tem ponto mais apertado,
fique ainda cofando a peça. A ideia aqui não é cofar a peça, tá? Ela vai ficar toda retinha, sem ficar emborcando pra dentro. Aqui nesse último, deixa eu voltar, eu fiz apenas uma correntinha porque eu achei que ia ficar melhor, tá? Só com uma correntinha, depois desse último picô, pra esses três pontos aqui. Então, fiz apenas uma e encerrei com um ponto baixíssimo. Agora, é simples, nós precisamos fazer apenas quatro carreiras de pontos baixos. Então, fiz aqui duas correntinhas, vou fazer aqui ponto baixo e vou seguir aqui, ó, só fazendo um pontinho baixo. Aqui, você pode fazer aí um para cada corrente, pode fazer assim, como tô fazendo aqui, dois no espaço e segue pros pontos. Se você achar que começa a embabadar, você não faz dois pontos no espaço, apesar de ter duas correntinhas, faça apenas um. Tudo depende da atenção do seu ponto aí, tá? Aqui não tem esse negócio de, ah, tem quantidade certa, porque tem que ser assim. Não, é de acordo com a atenção do seu ponto. Aqui, ó, por exemplo, se eu passar aqui direto, ó, ele já fica bom também, tá? Assim como, tá, como ficou aqui com dois pontos. E aí, eu vou avaliar se eu vou querer colocar dois pontos pra tudo, ou de vez em quando eu coloco só um, entende? Essa primeira carreira aqui é ainda uma carreira também de ajuste. Então, você pode distribuir como você julgar melhor. A partir da segunda carreira, não. Aí, é um ponto para cada ponto de base, tá? E aí, depois dessa primeira, você faz mais três, certo? Antes de começarmos as alças. Então, você vai fazer aí, agora, quatro carreiras de pontos baixos, tá? E é só isso aqui, é muito simples. Se você chegou até aqui, você sabe fazer isso. E eu volto pra gente estar começando as alças.